Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui fazendo mais um vídeo, vou mostrar minhas duas slime que tá aqui dentro. Antes de começar o vídeo, quero que você deixe o like, se inscreva no canal e sim, quero 10 mil likes, tá? Então, ó, ela ainda tá aqui embalada. Eu vou tentar... Deixa eu ver. Vou rasgar mesmo, galera. Vou rasgar mesmo, tá, pessoinhas? Ai, meu Deus, ela é muito bonita, mano, linda demais, cara, muito bonita. Gente, lembrando, ó, ai, que linda. Essa é a roxa, essa ainda está embalada. E essa rosa é muito linda. Ai, que linda. Olha isso aqui, gente. Elas são lindas, mano. Até os negócios dela brilha, tem diferente. Pera aí, gente. Não. Ó, tá vendo essa daqui? Essa aqui é normal. Essa daqui é cor Natal, ó. Aqui tá escrito Natal Collects. Que meleca slime. Ai, gente, olha aqui, mano. Isso aqui brilha, mano. Ó, tá vendo? Ó. E essa aqui já não. Então vamos... Gente, qual que vocês querem abrir primeiro? Qual vocês querem abrir primeiro? A roxa? Então vamos pra roxa. Ó, ela tá tampada. Mas é fácil de abrir. Ela tem negocinho pra rasgar aqui. Ó, tem negocinho pra puxar aqui. Ó, esse aqui sai. Eu vou abrir as duas, só que não vou mexer na rosa primeiro. E isso aqui é quase igual uma... Isso aqui é quase igual uma LOL, só que não é uma LOL. A embalagem só. Vamos abrir a roxa. Oh my god, ela é meio que transparente, gente. O cheiro não é muito bom. Eu vou colocar um pouco mais pra baixo aqui pra vocês verem direito. O cheiro não é muito bom. Não sei se você está vendo, gente, mas ela é muito gostosa. E ela é transparente, olha. Que linda, galera. Ela é muito bonita. Vamos ver se ela faz barulho. Ela faz um barulhinho bem fraquinho, mas ela faz barulho, tá, galera? Mano, essa slime é a melhor slime do mundo. E, gente, ela custa apenas R$5, tá? É muito boa. Olha isso, mano. Gente, ela é transparente, ó. Ela é super, mega transparente, olha. Então, pra essa daqui, eu dou nota 1000, brincadeira. Você pode até ser. Então, pra essa aqui, ó, faz clique e vamos ver o esticamento. Estica bem, ó. Até que ele estica bem. Não estica igual aquele slime verdadeiro. Estica bem. E eu vou tentar fazer uma bolha pra vocês. E sim, faz bolha bem também. Ela é muito gostosa. Amei, gente. Dou nota 10 pra ela. Dou nota 10. Muito boa. Vamos pra rosa de Natal. Ai, gente, olha. O cheiro é o mesmo, né? Mas, gente do céu. Essa aqui é mais durinha, né? Ó, ela é mais durinha, ó. É um pouco mais dura. Mas, gente, ela tem meio que uma corzinha, ó, especial. Meio que metálica. Não sei se dá pra vocês verem direito, mas ela é bem gostosa de se pegar, mano. Até um pouquinho mais gostosa do que a roxa. Então, vamos lá. Esticamento, peraí. Depois, gente, no final vai ter uma surpresa pra vocês. Esticamento do também 10. Não, do 20. E também do 20. Então vamos lá, bolha. Vou tentar fazer a bolha. Ó, transparente do 20 também. Então 20 vai 20 e 40. Já tem 40 pontos. Nossa, mano, eu dou isso aqui 40. Isso aqui eu já dou a mesma nota do que a roxa, 100. Olha, mano, ela é muito boa, muito boa.
boa, mano. Muito boa, tá? Olha. Ela é gostosa. Vou tentar fazer a bolha. De novo. Dá muito certo. Eu anoto ela. Ó. Ai. Ó. Eu anoto as duas. Dou 10 pras duas. Dou muito 10 pras duas, mano. Olha isso, cara. É muito boa as duas, ó. Elas são muito boas. A rosa e essa roxa, ó. Ela é meio durinha, mas é boa. Ela é gostosa. E essa aqui também é um pouco mais durinha. Também é muito boa. Só não grudem, por favor. Gente, ela é muito boa. Então, vou pegar. Vamos ver se é a mesma quantidade. Gente, é a mesma quantidade, tá? Vou pegar um pouquinho de cada uma. Um pedacinho só de cada. Vou misturar. E dá pra saber qual pote é de qual e qual negócio é de qual. Não, qual pote de qual não dá pra saber, mas qual recipiente dá pra saber, né? Porque o recipiente da rosa, ó, gente, ela é bem linda, ó. Bem linda. Porque, ó, peguei só um pedacinho mesmo, tá, galera? Senão se pegar muito estraga, ó. Bem transparente. Dá pra vocês me verem normal, viu? Dá pra vocês verem o normal. Que ela vai escorregando. E tenho também a rosa, que não é transparente, mas também é muito bonita. Então vamos lá, vamos ver se eu peguei a mesma quantidade. Não, um pouquinho mais da rosa. Pronto, tá certo. Ó, gente, tá as duas, tá? Vou deixar aqui. E, opa. E as embalagens dela. Lembra, gente? Eu comprei ela lá na papelaria Loop. Estica muito bem, muito gostosa mesmo, tá, gente? Essa daqui também, só que essa daqui já é um pouquinho mais molenga, ó. Aqui já é mais um pouco mais molenga. E essa aqui já é um pouco mais durinha, ó. Assim, não estica muito, não estica muito. Não, na verdade estica, né? Só quando é grandona, né? E não estica. Tá, então vamos fazer assim, ó. Gente, isso aqui é metálico, mano. Olha isso aqui, cara. Aqui é metálico, ó. Vou achar aqui, ó, uma parte, ó. E a roxa não tem isso. Aqui tá o preço. Essa aqui foi R$6,35 e essa aqui foi R$7,35. É porque tem umas que é assim, né? E a outra que eu comprei não foi tudo isso, tá? Então eu vou deixar aqui. Ai, que judiação misturar. Judiação nada, né? Gente, ficou muito linda. Não, tá ficando linda, né? As cores misturadas. Por enquanto, né? Vamos ver que cor que vai virar. Ai, que medo. Gente, eu tô achando que vai dar uma cor muito bonita. Por mim, né? Não sei. Não sei se vai dar. Porque normalmente pra elas misturar bem rapidinho, né? Eu acho. Só que tá demorando pra elas se juntar. Tá ficando meio durinha, porque é assim mesmo. Tá ficando... Ela é muito bonita, mano. A cor dela tá ficando roxo claro. Roxo bem clarinho. Tá ficando um roxo e um rosa. Tá ficando os dois. Mano, tá muito boa. Tá ficando muito bonita. Pronto, gente, ó, ficou assim, esse roxo claro, ó, porque rosa com, tipo assim, rosa clarinho e o roxo escurinho, dá, e ela ficou transparente, dá roxo claro, olha, deu roxo claro, tá, gente? Deu um roxo bem clarinho. Lembrando,
que esse roxo claro eu fiz o como? Fiz com esse roxo claro e essa rosa aqui. Bonitas, né, gente? É muito linda elas. Ó, deu essa cor aqui. Então, gente, esse foi meu vídeo com minhas 2 slime compradas lá na Peraria Lupi. E bye, bye!